Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo meu do canal. Se você não é inscrito, peço que você se inscreva, certo? Hoje eu vou falar aqui, galera, fazer um vale a pena jogar ou não e primeiras impressões ao mesmo tempo de Summoners War Sky Arena, ou, né, literalmente falando, Guerra de Invocadores Arena do Céu. Certo. Um jogo aí desenvolvido em 2014 pela Conchoguas, né, com uma ideia de oferecer monstros em formato de luta de arena para os jogadores em versão mobile ou iOS, né, que tem como aí você ter vários, como é que eu posso explicar para vocês, vários monstros. E cada monstro um com diferencial do outro, certo? Dentro do game, galera, o que eu acabei percebendo assim, tá? É que você tem um jogo grátis, free to play, até um determinado momento, tá? Aí depois que você começa a querer ser um cara mais competitivo, felizmente você vai ter que acabar pagando alguns valores, tá? É um jogo que tem cash dentro do game, certo? E o que que acontece? Vai fazer mais ou menos uma semana aí que eu tô jogando esse jogo, por indicação aí de uma pessoa, seja homem ou seja mulher. Essa pessoa, o que que aconteceu? Eu fui lá e comentei pra ela que eu estava jogando Lords Mobile, tá? Que é um jogo que vocês já sabem que tem aí no canal. Dentro desse jogo chamado Lords Mobile, ele tem um meio arena, tá? Onde você pega o seu herói, né? O seu Lorde, e batalha com outros jogadores, tá? Na arena, né? No Coliseu, tá? Essa arena acontece geralmente com um meio automático, onde você enfrenta cinco oponentes com o seu time de cinco heróis, como vocês estão vendo aí na tela. Eu falei, cara, se o jogo para mim fosse só isso, seria muito legal, cara. Seria algo diferenciado. Então eu pensei assim, ah, vou lá jogar Summoner Wars, né? Summoners War, porque ele tem algo diferente e tem essa parte de arena e tudo mais. Aí eu percebi que Summoners War, ele simplesmente, eu vou começar a chamar de SW, tá? Que ele simplesmente é um jogo muito competitivo. E existem alguns pequenos detalhes, tá? Simplesmente com questão de energia, com questão de pedra de mana, com questão aos monstros também, em relação a scrolls e a runa de monstros, tá? Então, assim, você, digamos, controla uma certa quantidade de monstros e é só isso que você faz o jogo inteiro, entendeu? Então, o que que eu percebi, assim, que é um jogo um pouco complexo até determinado ponto e, digamos, massivo ou maçante em uma determinada parte, tá? Então, assim, como eu comecei a jogar agora e essa pessoa ela me informou que muitas coisas para os jogadores iniciantes foram facilitadas, porque como o jogo já está rolando há 3 anos, então ela falou assim, cara, para quem vai começar agora, para alcançar quem é forte, né? Eles simplesmente deixaram mais fácil os monstros, melhores prêmios nas habilidades, nas caixas de prêmio, então você consegue ter energia que é fundamental para você poder entrar nas batalhas, tá? O jogo ele conta com uma gama aí de batalhas, sendo cenário, campanha, single player, né, que são mapas como Floresta Garen, MTZs, Ruínas Khabir, dentre outros. Também existem aí os calabouços, que são conhecidos como masmorras, né, que seriam as DG, onde você vai, digamos, matar monstros até dropar alguma runa do seu interesse, algum pergaminho do seu interesse, gastando sempre a energia para entrar dentro de tudo aqui no jogo, tá? Também existe o modo PVP, que é mais conhecido como Arena, onde você pode enfrentar aí alguns personagens como rivais, que são computador, né? São NPCs, não players, né? São personagens sem controles, tá? E também jogadores que estão em modo defensivo, certo? Você pode dar uma olhada antes para ver como é que tá o time da pessoa,
e você pensa se você tem chances de ganhar da pessoa ou não, certo? Então é um jogo assim bem dinâmico também. Na parte das notas aqui, galera, o que que eu achei assim, falando da jogabilidade, tá? Eu achei um pouco o jogo não tão prático, entendeu? Eu já vou explicar por quê, um pouquinho meio que no final desse vídeo aqui, referente ao algoritmo de programação, a questão de monstros de 5 estrelas, 4 estrelas, porque a pessoa que me passou essa informação sobre Summoner's War, o que que ela falou para mim? Ela falou, cara, se você tem um monstro que você tira natural 5 estrelas, ele vai ser mais forte que um monstro que você upou até as 5 estrelas, sabe? Mas eu já vou entrar nessa questão. Eu não sei se eu vou fazer demais vídeos de Summoner's War, porque eu não sei se eu vou continuar jogando. Mas como é um jogo competitivo, eu quero guardar alguns recursos para talvez quando eu tiver forte ou eu tiver ranqueando bem, as pessoas falarem, caramba, cara, olha o Gudu ali, quem que é esse cara? Esse cara tem canal no YouTube, etc. Vou pegar algumas dicas com ele ou não, tá? Também tem Guilda versus Guilda, que seria outro modo de PVP, tá? Só que aqui eu não estou em nenhuma guilda, eu ainda não entrei em nenhuma, acho que porque eu sou muito fraco, eu também não quis fazer nenhuma guilda, não apareceu aqui na campanha, porque o jogo vai mostrando sempre uma assistente que vem comigo. Ela sempre vai falando aqui comigo, né? Que é a Elia. Ah, você vai fazer tal coisa, etc, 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 tá? O jogo, na questão de jogabilidade, assim, eu achei algo que é complexo. Então, eu daria uma nota 7, de 1 a 10, eu daria 7 para jogabilidade. O gráfico, cara, ele é bem bom, mas em alguns momentos ele acabou pesando no meu Zenfone 2, tá? Na parte de hardware. E alguns pequenos detalhes, assim, com parte de animação mesmo, ou texturização, ele ficou meio que tipo. Dá para vocês notarem que ele tem uma certa diferença nos personagens em questão de contraste e sombreamento com relação aos botões aqui embaixo e também com os ícones de destaque. Eu consigo notar essa diferença aqui na questão de textura, sabe? Aqui os ícones são como parece que tem um contraste melhor do que o contraste aqui embaixo, certo? E no ambiente ele é bem simplório, assim, é bem simples. Lembra muito Warcraft 3, tá? A questão gráfica, assim, então minha nota vai ser uma nota 5, tá? Dentro do contexto do próprio jogo, os monstros aqui, eles meio que tem a parte deles aqui, né? Com a foto e tudo mais. Só que fica meio diversificado, fica aquele meio quadradão assim, sabe? Não que ele precisasse ser redondo, mas acaba puxando isso, fica meio estranho, tá? A questão de painéis, de informações e tudo mais, né? Algumas informações de habilidades ou de skills fica meio um pouco, eu não consegui entender direito. A questão de runa também eu tive que fuçar e procurar vários tutoriais e canais no YouTube que já fazem vídeos de Summoner's War. Por isso que eu talvez não queira entrar nesse negócio, nesse ramo de fazer algo de Summoners War, tutorial, etc. Justamente porque eu posso estar falando várias besteiras muito grandes aqui do jogo, mas para uma primeira impressão, você que acha que, ah, eu quero começar a jogar e eu não sei se eu vou, se eu inicio, se eu não inicio, se vai valer a pena, se não vai valer a pena eu jogar ou não. Então tem essas coisas assim que às vezes você se pergunta assim, ah, cara, será que vale a pena eu perder tempo ou não? Bom, galera, é um jogo que você consegue jogar tranquilamente aí de 1 a 3 horas por dia, tá? Ele é um jogo que muito maçante, você tem que chegou num período ali que eu não conseguia mais, digamos, monstros diferenciados, monstros, eu posso dizer assim, como fortes, tá? Então, comecei a pensar assim, ah, vou farmar runa, né? Vou ficar fazendo na mesma caverna para fazer esse esquema de runo. E de novo, a questão de jogabilidade, ela acaba interferindo, porque não tem, se eu clicar aqui numa masmorra, por exemplo, não tem, eu já fiz a masmorra, então, digamos, não faz sentido eu ter que lutar de novo e ficar olhando meu personagem na tela lutando, sendo que eu poderia dar um skip ou simplesmente sair para fazer ela e só pegar os prêmios e fazer com base na quantidade de energia. No caso aqui, eu faria, sei lá, a B2 aqui, né, que são 4 de energia, eu faria ela 10 vezes numa porrada só, entendeu? Ah, acabou a energia, ou eu compro mais energia, ou já pego os itens rapidinho.
Então essa parte assim não tem, isso acaba deixando a jogabilidade ali do jogo, né, naquela nota que eu falei para vocês. A questão do áudio, cara, é algo bem surpreendente. Eu posso dar uma nota 7 aí porque o áudio, a questão assim é bem feito mesmo, então eu gostei bastante. Eita, cachorro do inferno fica latindo aí. Então nessa parte de áudio eu gostei, achei bem interessante. O que eu gostaria de comentar agora com referência à questão 3 estrelas é o que que ela me passou, né, essa pessoa. Ela simplesmente chegou e falou para mim assim: "Ah, você vai lá pegar e vai evocar os monstros, né? E você vai usar, digamos ali, um pergaminho, ele poderá te dar um monstro de 1 a 3 estrelas. Só que tem pergaminhos aqui, ó, que você sumona o monstro, né? Você invoca ele, né? Você evoca ele e ele vem de 3 a 5 estrelas." Só que no momento que eu fiz a pergunta para ela, eu perguntei mais ou menos assim: "Ah, se eu tiver um monstro ali, tá, um Hellhound." Na hora eu não falei o monstro, mas ó, sei lá, se eu tiver lá, por exemplo, um monstro, um pinguim, e ele tiver 2 estrelas, se eu tirar um pinguim 5 estrelas, ele vai ser mais forte do, né, do que eu tiver meu pinguim 2 estrelas e deixar meu pinguim 5 estrelas?" A pessoa falou assim: "Não, o natural, 5 estrelas é sempre mais forte." Então, daí beleza, né? Aí eu entendi, fiquei assim: "Ah, beleza, tranquilo." Né? Só que daí o que que aconteceu? Eu percebi que não tem como eu tirar um Hellhound de 5 estrelas. Então acho que ou eu não formulei, ou a pessoa não entendeu a pergunta, ou eu também não entendi a explicação, né? Porque ela simplesmente falou assim: "Não, natural 5 estrelas é mais forte do que um monstro upado 5 estrelas." Ela falou assim: "O monstro natural 5 estrelas é mais forte que um monstro que você pega 3 estrelas e upa para 5 estrelas." Só que no momento da explicação eu fiquei bem meio assim, falei: "Ah, beleza, então, né? Eu vou ter ali um personagem de 3 estrelas, né? Ok, mas eu fui procurando aqui e eu vi que não existe, tá, o Hellhound de 5 estrelas. Porque aqui nessa coleção mostra, né, os monstros que você tem no seu inventário. E eu fui procurando aqui, né? O cachorro, eu falei: "Cara, daí eu pensei assim, ah, não tem." Entendeu? O próximo lobo aqui, as próximas feras que realmente teriam aqui, já são próprias de 5 estrelas. Ou seja, eu não interpretei direito, ou a pessoa não soube me explicar direito, né? Então o que que acontece? Eu ia até fazer um vídeo comparando, né, monstros que são 5 estrelas com monstros que são colocados. Porque que acontece? Se você pegar esse monstro aqui, ó, que é Jojo, ele é a evolução do Joker. Só que ele é a evolução do Joker 4 estrelas, cara. Então o que que acontece? Esse monstro aqui, ele pode, esse Jojo, ele pode sim ficar 5 estrelas natural. E o pessoal fala assim: "Ah, mas se eu tirar um Jojo natural, ele vai ter mais HP aqui que eu pegar um Joker e upar o Joker para 5 estrelas." Só que aí eu pensei: "Cara, acho que isso não é verdade, né?" Aí eu peguei o Haok como exemplo. E percebi aqui que o Haok de vários jogadores aqui, eu peguei esses três como exemplo, ele é 6 estrelas, ele tem a mesma quantidade. Reparem só nos status brancos, tá? Na parte de cima, na parte de baixo é alterado por runas, tá? Então ele não tem o um maisinho aqui do lado, como deveria ter, certo? Ele deveria ter um maisinho aqui e ser verde, mas não tem, só tem os status fixos. Então eu percebi que todo Haok, cara, level 40, tem a mesma HP, mesmo ataque, mesma defesa, mesmo speed. Sabe? A única coisa que muda é a questão de runa ali, que um tem mais precisão e etc. Entendeu? Então eu pensei: "Cara, ou seja, o Haok aqui, ele é um monstro que, se eu não me engano, você consegue ter ele já summonado várias estrelas." E eu comparei ele com o Sieg aqui, que seria um Hellhound de 6 estrelas. Então, se eu upar um Hellhound, que eu não vou conseguir tirar um Hellhound 5 estrelas, ou um Sieg 5 estrelas, eu acho que não existe. Que nem, porque o que que acontece? Quando o monstro ele é despertado, ele realmente é despertado 3 estrelas, cara. Entendeu? Ou 2, na questão aqui do Sieg, tá? Agora, se eu tiver um Haok, cara, vamos ver se ele acha aqui, que esses sites são todos bugados mesmo. O Haok, cara, ele é um personagem que ele pode vir no pergaminho de 4 estrelas. Daí eles falam: "Ó, mas pode vir forte pra caramba." Cara, não necessariamente, porque quando você upar os 5 estrelas aqui, ele vai ter todos esses status. Então eu descobri, cara, que assim, pessoal,
cinco estrelas, você deixar um bicho 5 estrelas só se ele for da mesma tipagem, tá? Ou seja, se eu upar um elfo branco aqui, eu acho que eu tenho um elfo aqui, quer ver? Um elfo guarda, se não me engano, esse cara aqui que ele é 3 estrelas, ele vai upar para 4 estrelas, vai se tornar outro nome aqui, vai se tornar o Lucian ou Lucien, né? E eu posso deixar ele 6 estrelas. Só que será que ele fica tão forte quanto um Haok 6 estrelas? Então era isso que o pessoal geralmente falava, ah, o natural 5 estrelas é mais forte que um 3 estrelas natural ou um 5 estrelas upado. Porque, cara, esse bicho aqui ele só tem 5 estrelas. Na verdade, ele só tem 4 estrelas, né? 3, ó. Ah, cadê, cadê? Aqui, ó. Ele já vem é 4 estrelas, entendeu? Que aí você precisa fazer um Inugami, aí você vai upar o Inugami, aí sim o Inugami vai virar o Haok, tá? Então você vai deixar o Haok 6 estrelas, ele vai ter sempre os mesmos status, cara. Entendeu? Mesmo que seja um Haok que você fez 4 estrelas, transformou em 5. Ah, mas um Haok 5 estrelas natural é mais forte que um Haok upado 5 estrelas. Pelo que eu entendi até agora, cara, não é. Tá? Se vocês tiverem algum vídeo comparando um Haok que foi tirado 5 estrelas, level 40, com aqueles atributos dele, e um Haok level 40 que foi feito de um 3 estrelas de um Negumi, cara, vocês postam aí como resposta, beleza? Então é isso, galera, que eu queria mostrar para vocês, tá? Sobre as minhas primeiras impressões e se vale a pena ou não jogar o jogo, certo? A questão de runa também é um pouco delicada, mas você vai achar a maioria em tutoriais aqui, tá? Que nem aqui você coloca lá Summoner's War, runa e o nome do bicho, entendeu? Aí você tem lá a informação se de que qual vai compensar colocar ou não, certo? Aqui é outro site também, ó, o Inugami também. Aqui, ó, 6 estrelas. Cara, não muda os status, entendeu? Se você pegar ele 4 estrelas, 5 estrelas e deixar, venha nesse site aqui, ó, entendeu? Assim que você deixar ele level 40, tá? Pega um Inugami lá, deixa level 40, põe ele 5 estrelas, quero ver se ele vai ter essa HP aqui no natural, entendeu? Se ele tiver essa HP aqui, cara, fechou. Não existe isso, ah, os 5 estrelas é melhor, etc. O que diferencia é o bicho diferente, cara. Agora, se o bicho for que nem o meu ali que era o guarda élfico, né? Ou que nem o meu aqui que é o Hellhound, eu posso upar o Hellhound até o máximo aqui. Só que é claro que o Hellhound vai ser mais fraco do que um Inugami ou do que um Haok, certo? Por quê? Porque o Haok, acho que é Haok aqui, não é Haok, né? Mas o Haok, o que que acontece? Ele tem 9k de vida, cara. E o Hellhound, cara, ele não chega a tudo isso de vida. Então, assim, às vezes não compensa eu investir nesse monstro. Todas as minhas runas, ou todo o tempo, os personagens que eles falam que é de food, de comida, nesse personagem, né? Compensa você ter sorte de tirar outros monstros que já são 5 estrelas de natureza, né? Porque eles já nascem forte, tá? Então é isso que é dentro do jogo. É meio ruim isso, cara. É bem ruim. Entendeu? Então, assim, ah, mas o que que eu vou saber se é bom ou não, Gudu? Cara, vê vídeos aí dos pessoas. Das pessoas em inglês. Mas geralmente tá aqui, ó, cara. Esses cara aqui, ó. 6 estrelas, por exemplo, level 40, ó, ele vai ter 140, 11k e 40, ó. Que é o tal do Laika aqui, ó. Então, cara, ele aqui. Se você tiver um Laika. E o Laika é que level que você consegue pegar? Quantas estrelas? Cara. Você consegue pegar ele aqui, ó, acho que 5 estrelas. Dragon Knight, 5 estrelas. Entendeu? Ou seja, não existe um Dragon Knight 2, 3 estrelas. Não existe Dragon Knight 2 estrelas, 3 estrelas. Se existisse um Dragon Knight 2 estrelas, você entraria no aquilo que eu perguntei pra pessoa, entendeu? Eu cheguei e perguntei pra ela isso. Você fala, ah, eu posso pegar um Dragon Knight com uma estrela e upar ele até 6 estrelas, ele vai ficar bom? Não, não dá. Porque simplesmente o Dragon Knight você só pega em pergaminho de 5 estrelas. Isso talvez seria algo a melhorar aí, ou não, para a questão de vários monstros saírem nos pergaminhos de uma estrela também, você gastar e upar. Acho que seria algo para passar essa ideia aí para os desenvolvedores aí da Contiwas, certo? Mas não sei se eles vão querer fazer isso, tá?
Então repasse o vídeo aí para frente. E também deixar para ficar automático para você atacar a DG, cara, porque realmente, cara, eu ficar esperando 1 minuto nas batalhas aqui para dropar algo que eu nem sei se eu vou usar, mas eu fico dropando aqui, porque também acaba pegando a runa que eu quero para upar um personagem, eu acabo upando outros personagens. Então o único jeito que eu achei aqui para upar é alguns elementais aqui, alguns elementos, porque eu já decidi o personagem que eu vou jogar, que seria o guarda-elfo, escolhi até achar um outro de ataque mais forte, etc. Mas é o que eu tenho. Eu não peguei muitos pergaminhos mesmo, todo o pergaminho eu tive que usar de food. Não vem muito pergaminho aqui nessa parte, mas vem os cristais de luz. Os cristais ali você fica farmando. E cara, isso é muito embaçado, é muito enrolado. Você fica ali 1 hora, 2 horas, 3 horas jogando, tá? Guerra dos Invocadores. E é tipo meio que um saco, pelo menos assim. Eu tenho um monte de energia. Claro que talvez você que tá aí level 40, que tenha tudo fortão, etc., que quer dropar aquela runa, você sabe como é demorado, como é uma encheção de saco. Então vai os prós e contras do jogo, entendeu? Se você quer algo competitivo mesmo e você joga hardcore, tem um monte de site explicando qual que é a melhor runa, como que você vai demorar para dropar aquela runa, cara. Qual que é a melhor combo de personagens também que você pode combar com o teu time na arena para enfrentar os inimigos. E no final tudo termina em PVP, certo? Também tem algo aqui que é a questão de velocidade também dentro da jogabilidade. E clicar no play já era, mas eu queria dar tipo skip, entendeu? Eu já fiz esse mapa, cara, então o algoritmo dele não deveria ser tão burro assim, tá? Outra coisa, sobre você summonar, scroll, etc. Já existe também um algoritmo random. Então fica a dica aí, se você chegou até o final desse vídeo aqui e você já joga ou você vai começar a jogar, lembre-se de um horário determinado, cara, que você ganhou um monstro forte lá, 5 estrelas, tá? Que eles chamam de Nat 5, né? Ou seja, natural 5 estrelas, que é mais forte do que um monstro que você tem ali 2 estrelas, que você vai ficar upando e gastar um monte de recurso e no final não vai compensar porra nenhuma. Mas também existem monstros de 3 estrelas para iniciantes, tem vários vídeos aí no YouTube afora. Outra coisa que eu esqueci de comentar, vocês percebem que tem um número ali, o 20 tá cinza e o 20 tá meio amarelinho e o 25 aqui embaixo tá azul. Porque os personagens, ele tem elemento. E esse elemento, quando você tá no PVP ou até lutando contra monstros, igual aconteceu aqui, ó, que acabou perdendo. Isso que é bizarro, eu já passei esse mapa aqui várias vezes. Agora que eu resolvi gravar, simplesmente perdi tudo, fudeu tudo. Mas ok, eu aceito a derrota, fazer o quê, né? Ou eu que entrei no mapa errado, mas era para ter entrado no B2. Se deu ruim, foda-se. O que que acontece? Já passei o mapa, deveria dar um skip. Aí o que acontece? Me fudi, né? Então assim, você tem a questão elemental, tá, dos personagens, aonde você tem personagem de fogo, água, luz, mas você já deve ter percebido aqui no cantinho. E o que que acontece? O fogo, ele apanha para água, que apanha para o vento, tá? Que apanha para o fogo. Então assim, é nessa ordem aqui, certo? Esse daqui apanha para água, esse daqui bate no fogo, né? E o fogo bate no vento, certo? Ou seja, vento bate na água, a água bate no fogo, o fogo bate no vento, que bate na água, que bate no fogo, que bate no vento. E a vantagem de luz e escuridão é um contra o outro, tá? Aqui é a luz e aqui é escuridão ou darkness, né? Personagens darkness, certo? Ah, Gudu, mas você falou que tem aí vantagens. Realmente, se você pegar um personagem, se você vê que o cara tá com um time de fogo, tenta montar um time legal ali e forte, que você acha forte, ou que você viu build, bodybuild na internet, você viu personagens fortes na internet, para dar counter, cara, naqueles personagens de fogo do inimigo, tá? Então você pode simplesmente fazer isso também, certo? Outra coisa que eu esqueci de falar também é uma questão de estrutura aqui, onde você pode simplesmente melhorar os seus personagens, mas isso daqui eu não vou me atentar nesse vídeo, tá? E quando ele está em determinado level máximo, você simplesmente pode evoluir, que aqui é onde ele vai ganhar mais estrelas. Ou seja, ó, um guarda-elfo com 4 estrelas natural, ele é mais forte que um guarda-elfo 4 estrelas sendo feito, cara. Eu não tirei nenhum guarda-elfo e eu acho que ele nem existe sendo 4 estrelas. Mas se eu tirar, ou se você tirou aí, cara, vê se o natural dele aí, né, vai ter mais vida no level 1, tá?
3.593 esse ataque aqui no level 1. Aqui tá level 25, é óbvio que vai ser maior aqui. Beleza? É outra coisa também que tem aqui é para você simplesmente fazer um mix, né? Eu acho que aqui, ó, na metamorfose, você acabar. Opa, não é aqui não. Aqui é só para mudar skin. Cadê? Tem um negócio aqui, galera, no personagem. Eu acho que não vou achar agora aqui. Que mostrava para você fazer vários deles em um outro, tá? Agora eu não tô achando aqui, não sei por quê. Porque eu só tô gravando daí, né? Saber como é que é que eu devo evocar, não é? Acredito que poderia ser aqui em melhoria. Os personagens eles têm esse símbolo aqui, ó. Daí o que que acontece? Você clica e segura no personagem, aí você vai aqui em fundir. Aí você percebe que você precisa fazer vários outros. Daí você vai gastar um monte de investimento aqui, talvez outros personagens bons, para fazer, digamos, um Panda Warrior. Não sei se o Panda Warrior é bom, se ele é fodão, etc. Não sei, deve ser porque tá aqui, né? Você tem os personagens aqui que pode ser útil para você. Então você pode fazer aí a fusão, né? Você pode fundir aí vários personagens. Lembre-se de tirar a runa dele, mas acho que talvez não precise tirar a runa. Eu não vou lembrar onde é que é para fazer a fusão. Eu tô procurando aqui que nem um maluco. Mas eu lembro que tinha aqui em algum lugar, então fazer o quê? Eu só achei daquela maneira lá, tá? Aqui é fundir, é na casinha ali, na casinha. Beleza. Ah, não, aqui é para fundir essência. Enfim, cara, eu achei meio que na sorte aquele negócio de você fundir vários personagens porque não tem nem a barraquinha dele pronto aqui. Na loja aqui também, ó, você pode comprar coisas para sua base, tá? Mas isso daqui seria algo para. Ah, tá aqui, ó, hexagrama de fusão. Eu ganho no level 17. Ok, então. Por isso que eu não tinha ele habilitado e não tava achando. Ou seja, você vai unir um monte de monstros já forte para gerar um outro monstro que possivelmente seja forte pra caramba e seja a meta do game aí. Certo? Quer jogar competitivo, cara? Olha os vídeos do pessoal aí que joga em inglês, dos coreanos principalmente, e vê qual que é a melhor runa. Procure em database. Eu não vou ficar fazendo mais. Provavelmente não vai ter muitos vídeos meu assim. Acredito que só vá ter vídeos. Aqui o cara evoluiu, ó, ou seja, ele deixou o Pierrot, né? Pierrette aqui, 5 estrelas. Se ele acha que compensa evoluir esse personagem, parabéns. Aqui o cara evoluiu uma runa para mais 15, ó. Interessante aqui, uma runa de Blade, da taxa de crítico, ó. Mais 51% de ataque. Cara, runa para mim tem que ser assim, cara. Ataque, porcentagem, dano crítico, taxa de crítico e ataque porcentagem de novo. Mas isso seria tema para um outro vídeo também, pois eu achei aqui informações de atributos, onde é que tá? Aqui, ó, de atributos de status, aonde vai na runa 1, o que que vai na runa 2, etc. Tá? E qual que seria o efeito máximo ou substatus. Então, o que que conta aqui, ó, na runa 1, na 3 e na 5 são fixos, ele sempre vai vir HP, defesa e HP. E aí na runa 2 você pode pegar ataque e porcentagem, na runa 4 ataque e porcentagem e ataque e porcentagem também na runa 6. Ou às vezes você pode colocar ali HP, porcentagem, critical rate, critical damage. Lembrando que elas sempre vão vir com um substats, cara. E você já pode ver se vai valer a pena ou não, certo? Porque esse substats ele simplesmente dá mais porcentagem de alguma coisa e ela simplesmente mudaria o nome da runa, tá? Então isso é bem interessante também, certo? Porque o que acontece? Essa runa pode vir assim com um atributo, né? Se ela tivesse nome Ferocious ou Powerful, significa aí que é uma runa que vai muito me interessar, cara. Porque ela vai dar um status abaixo. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ela vai dar um status abaixo aqui do meu personagem. Ó, que nessa daqui, ó, Strong. Strong ela deu um secundário aqui de mais HP, cara. Isso é muito interessante, né? Ó, dano crítico 20% e deu HP. Essa daqui, se não me engano, é o ataque e ela não tem nenhum secundário. Ou seja, é uma runa que não é boa, tá? Do mesmo jeito que aqui, ó, ataque não tem substatus aqui embaixo. Ou seja, assim que vir uma runa melhor. Essa daqui, ó, tem ataque, tem taxa de crítico, tem HP, tem dano crítico.
Esse HP aqui poderia ser substituído por mais uma taxa de crítico, dano crítico em porcentagem e ataque em porcentagem aqui, cara. Deveria vir, mas infelizmente não veio. Lembrando que todos aqui eu tenho como primário, cara, sempre ataque. Essa número 1 é sempre ataque. Essa daqui é uma outra pegada boa. Ataque, ataque e porcentagem, ó. Vejam que eles vêm sim com status. Porém, quanto mais status bom e focado mais no ataque, provavelmente e muito mais difícil possível será na sua runada, certo? Então acho que era isso, galera. O vídeo ficou bem completinho aí das primeiras impressões, o que que eu achei. Se você vai saber se você vai valer a pena ou não jogar isso daqui, vai ficar por sua conta e risco. Mas não fique muito feliz não, cara, tá? Outra coisa que eu dou como dica no finalzinho aqui, para investir em runas, que isso seria ideal para um próximo vídeo. É o quê? É você saber o que que faz ou com o que que é compatível aqui as skills do personagem. No meu caso aqui, ó, eu tiver com esse personagem aqui, ele tem uma habilidade que a chance de disparar um tiro extra é equivalente à taxa crítica. Ou seja, quanto mais taxa crítica eu tiver, mais a chance de disparar é um tiro extra aqui no metralhar com esse personagem. Tem personagens que é quanto mais HP você tiver, né, mais dano você vai causar no inimigo. Outros é quanto mais, ó, o dano desse ataque aumentará de acordo com o seu HP máximo. Ou seja, quanto mais HP eu tiver na múmia, maior é o dano do ataque. Então, o que eu vou fazer na runa aqui? Vou investiria em runas que dão HP. Lembrando que você pode combar aqui, né? Que nem tem aqui, ó. Ah, cada duas runas dessa aumenta o HP em 15%. Então, eu tenho uma energia aqui, outra energia ali, e tá faltando aqui. Acho que taxa de crítico eu não preciso, porque ele tem que focar na HP, mas eu já vou arrumar a runa desse personagem. Eu sei que o vídeo ficou grande, galera, mas tá aí minha primeira apresentação. É um jogo assim que no geral toma uma média aí de nota 5. Tem um competidor dele aí que talvez seria bem interessante, tá? Que eu vou deixar aí, que é Magic Rush, se você chegou até aqui no vídeo. É o mesmo negócio, tá? Aonde você tem aí heróis, só que o gráfico dele, cara, é muito parecido. Deixa eu ver o que é esse joguinho aqui. Ah, nananã, acho que esse daqui também seria interessante vocês darem uma olhada. Mas é a cara dos heróis do Dota, isso daqui, né, cara? Que bizarro, né? Aqui é Souls Hunter, é diferente, então eu vou ver como é que funciona. Mas o Magic Rush, cara, tem o sistema automático e ele lembra muito, cara, os gráficos do League of Legends, cara. Até os heróis ali, esses itens aqui você só vai acumulando, você só vai juntando. Você não precisa ficar colocando runa nem nada assim, você só vai fazendo os heróis, criando os heróis, etc., invadindo aí o povo, etc., etc., né, em questão gráfica aí. Mas ainda assim, estou esperando aí um game aonde simplesmente seja herói, tá? Que você não fique, que você faça meio que tudo automático, entendeu? Mas era isso, galera. Então, um forte abraço, curta, compartilhe, se inscreve no canal e foi! Tu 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 tu